soninho, que vida boa, hein? Vida boa, né? Tu tem que fazer carinho em mim. Porque eu sou um gatinho fofinho. Mas também é arteiro. Eu vi, tu tava jogando um monte de papel lá no chão. Folgadinho. Folgadinho nada, folgado você. Me pegou no colo pra me trazer aqui pra fazer carinho. Até que foi bom. Obrigada. Dá um beijinho aqui. Ai, meu Deus, o Sonic tá ronronando. Que fofo. Gente, no sábado a minha tia vai viajar, então eu não vou poder mais vir aqui e eu não vou mais gravar. Porque o celular nem é meu. Olha a fofurinha de neném. Ela vai mimi,